Olá, pessoal. Olha só, nós estamos aqui. Vamos para onde hoje, Sara? Praia. Tá, bom dia, pessoal. Bom dia. Ó, papai. Hoje também nós temos, cadê a tia? Olá, oi, pessoal. Tia. Bom dia. Vamos lá, pessoal, para praia com a gente. Vai ser um dia muito divertido hoje, não é mesmo, papai? Eu acho que sim, né? Vamos lá, Sara. Vamos, meninas. Vamos. Bora lá. Finalmente bateu o desejo hoje de vir à praia. Tá aqui se divertindo com o papai, com a Assyria. Oi, Sara, dá oi, pessoal. Oi, pessoal. Tá gostoso, maninha? É, oi. Assyria, dá um oi, pessoal. Oi, pessoal. Vamos pra praia, pessoal.
E aí, manhã? Tá chegando perto desse castelo ser construído já? Tá quase. Tem que pegar água no outro pra avançar. Vamos, pessoal, pegar água com Sara. Olha a água. Pronto. Aqui, ó. Isso. Vamos pra cá, papai. Aquela forminha lá, docinho. Aquela. Desistiu de fazer o castelo, foi com o papai. Tá com a água, viu? Pra não molhar o castelinho. Aê, pessoal! Papai terminou o castelinho. Lindo! Olha, mamãe, o castelinho, como tá lindo. E agora? E aí, papai, terminou? Tá pronto. Muito bem, papai. Vai lá, manda papai. Chega.
gente, a Assyria, minha sobrinha, a prima de Assyria. Tá só de boa hoje.